Carro fazendo barulho na roda. Desmontar aqui pra ver o que que houve, né? Balançando aqui não dá pra ouvir. Só quando anda que dá pra ouvir. Vou desmontar pra ver o que que houve. Bom, vamos lá, né? Vamos lá usar a nossa chinesa. Pra quem não sabe, tem um vídeo aí, ó, dessa chinesa aí no canal aí. A gente fazendo um teste com ela. Isso é uma máquina baratinha, tem no Mercado Livre. Já vem com um jogo de chave aqui, ó. Isso aqui foi o que eu coloquei. Ela já vem com o jogo de chave. Vou usar aqui a 19, que é a que eu uso aqui. Isso aqui, tá vendo? Tem um F aqui, não sei se vocês conseguem ver. Tem um F aqui pra frente. Um R aqui é pra trás. Entendeu? Pra tirar o parafuso. Vamos lá. Peraí que eu dei mole aqui, esqueci de levantar o carro. Olha só a vacilação. O carro ia cair no chão, mano. O carro ia direto pro chão. Olha isso. Agora sim. Chinesa zona não decepciona. É pesada. Mas é melhor do que ficar metendo a mão aí, né? Fazendo força. Bom, vamos que interessa. De cara já vi aqui que tem um parafuso solto aqui, ó. Será que é esse que tá fazendo barulho? Acredito que não, né? Porque quando a gente mete o parafuso aqui, o disco trava. Mas vou dar uma apertada nisso daqui. Aparentemente. Tá porra. Aparentemente tem nada errado aqui. Aparentemente tá tudo certo. Olha o barulho aqui que é, ó. Ó. Pera aí que fica difícil com a mão só. Olha aí, ó. Pivô já era. Pivô não é assim, você não consegue ele novo, ele bom, você não consegue fazer isso com a mão não. Já tá folgado, estourado. Tem que ser trocado. Vou trocar isso aqui, aproveitar e trocar o outro. A gente passa num buracozinho, qualquer buracozinho, qualquer buracozinho que a gente passa na rua, dá aquela bateção toda, parece que o carro vai desmontar todo. Um dos culpados é isso aqui, ó, pivô.